Atletas de judô de Poços de Caldas participaram do Campeonato Mineiro de Judô em Belo Horizonte no último mês e trouxeram medalhas e classificações para a cidade. A gente participou do Campeonato Mineiro de Judô em Belo Horizonte, no dia 4 de abril. A gente foi com uma equipe aqui do Juca Cobra, alguns atletas também do SEASA, e a gente teve um resultado muito bom. Foram 17 medalhas, sendo 6 medalhas de ouro, 5 de prata e 6 de bronze. O Campeonato Mineiro era seletivo para o Campeonato Brasileiro Final Sub-18 e a gente conseguiu um excelente resultado classificando dois atletas para o Brasileiro Final, que vai acontecer no Rio de Janeiro. A gente ficou muito contente, né, tanto pela conquista deles ter essa oportunidade também de estar tendo essa experiência no esporte, poder viajar. A gente sempre gosta de sempre falar para eles, né, a medalha ela é muito importante, mas essas experiências que eles têm, eles vão levar para a vida toda, né? Essa amizade, essa socialização, essa disciplina que o esporte coloca dentro do judô. Então, é algo assim que só tem a acrescentar no futuro deles, né? Com muito treino, os alunos conquistaram muitos resultados, inclusive o terceiro lugar na classificação geral do campeonato. Além dessa classificação dos dois atletas para o Brasileiro Final no Rio de Janeiro, a gente conseguiu o troféu de terceiro lugar na categoria sub-18 geral, terceiro lugar no sênior, que é a categoria adulto, e dentro dessas 40 agremiações, o judô de Poços de Caldas conseguiu a terceira colocação geral, perdendo apenas para a academia anfitriã, que é o Minas Tênis Clube e o Praia Clube. Faltando pouco mais de um mês para o Campeonato Brasileiro Final de Judô, os dois atletas classificados já estão se preparando para a próxima fase. O Campeonato Brasileiro Final, ele está agendado para o final de junho. E é uma competição bem importante, uma competição forte, onde vai ter atletas bem preparados de todo o Brasil, né? E a gente vamos seguir preparando, dando o nosso melhor sempre para alcançar mais bons resultados, né? Os dois estão muito felizes pela conquista deles e tenho certeza que eles vão tentar representar o nosso município, o nosso estado da melhor forma possível. Segunda-feira, os dois já estão aqui firme treinando e assim acontece a semana toda, né? Até agora chegar o dia do evento, são muitos dias de treino, muita preparação, muita dedicação para conseguir trazer mais um bom resultado. Letícia e Luiz Miguel são os dois atletas classificados e estão animados para a próxima etapa. Eu treino desde os 12 anos, vão fazer 3 anos e meio agora, e nunca parei. Sempre treinei direto e agora vendo esse resultado, agora só dá vontade de treinar mais. A sensação é muito gratificante, né? A gente treina todo dia para conseguir um bom resultado. E agora conseguindo, eu fico muito feliz, né? Então, a competição foi muito forte, né? Foi bom participar para ganhar experiência e tudo. E eu estou bem feliz por ter conseguido a classificação para o Brasileiro Final. Eu comecei em 2021. Para mim, o começo é mais difícil do que está agora. E eu espero conseguir ter um futuro no judô. Eu quero continuar. Ambos os atletas treinam há anos e têm o sonho de seguir a carreira. A treinar o dobro, né? Treinar o dobro para conseguir chegar lá e ter um bom resultado. Estou tentando treinar bastante para chegar lá forte, conseguir a vitória, né? Se Deus quiser. E é isso.